meus povos e minhas povas, aqui quem vos fala é o humorista Thiago Dias. E no vídeo de hoje nós vamos ter o quê? As melhores piadas sobre loiras, parte 4. Esse menino só sabe denegrir nós loiras, né? Desde já eu quero pedir a sua contribuição. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, clica no botão do gostei e deixa aqui nos comentários se você gostou, se você quer a parte número 5. Lembrando que o meu Instagram é o primeiro link da descrição. Vá lá, me siga para piadas inéditas, enquetes, lives, paródias e muito mais. Dito tudo isso, vamos pro vídeo. O marido pede à esposa loura: meu bem, por favor, sai do carro e veja se tem algum pneu vazio. Ela dá uma olhada geral e diz: atrás tem um pneu vazio, mas é só por baixo, em cima ele tá bom. Uma loira ficou sabendo que estava grávida e desse dia em diante, sempre que vinha do médico, lia o jornal na página da economia. O marido achou aquilo muito estranho e perguntou: querida, por que é que sempre que você vem do médico, você corre para ler a página de economia do jornal? Eu explico, amorzinho. É que o médico me falou que logo após que a bolsa estourar, eu tenho que ir correndo para o hospital. Uma loira entra numa biblioteca e grita: eu quero um x-salada! O bibliotecário diz: shh, moça, fale baixo. Se você não percebeu, isso aqui é uma biblioteca. A loira ficou envergonhada, se desculpa e diz bem baixinho: eu quero um x-salada! Uma mulher contratou um empreiteiro para pintar a sua casa. Ela leva o homem para o segundo andar da casa para explicar qual cor ela vai querer em cada aposento. Quando entram no primeiro quarto, ela diz: eu acho que eu vou querer esse quarto aqui pintado de bege. O empreiteiro anota num bloquinho, vai até a janela e grita: o lado verde pra cima! Então ele fecha a janela e segue a mulher até o outro quarto. A mulher fica um pouco confusa, mas continua: para esse quarto eu pensei azul claro. Mais uma vez, o empreiteiro anota no bloquinho, vai até a janela e grita: o lado verde pra cima! A mulher fica desconcertada, mas não comenta nada. O quarto seguinte, ela diz que quer pintado de rosa. Mais uma vez, o empreiteiro anota, abre a janela e grita: o lado verde pra cima! Curiosa, a mulher não aguenta e pergunta: por que você fica gritando o lado verde pra cima cada vez que eu digo a cor de um quarto? E o empreiteiro sorri e explica: ah, dona, não é nada com a senhora não. É que eu estou com a equipe de loira lá embaixo, plantando um gramado do outro lado da rua. A loira estava pronta para casar e estava inconsolável. Mas por que você está assim, minha filha? É o momento mais feliz da vida de uma mulher. Ah, eu sei, mãe, mas é porque a senhora não falou que a mulher tem que seguir os passos do seu marido? É verdade, minha filha. Pois é, meu noivo é carteiro. Imagina o quanto que eu vou ter que andar. A loira chegou em casa eufórica depois de fazer as provas do vestibular. Papai, papai, sabe a última? Não. Sou eu. Durante uma apresentação, um ventríloco estava contando todo o seu repertório de piadas de loira com seu marionete Zequinha. De repente, uma loiraça se levanta e começa a discursar: já ouviu o suficiente das suas piadas denegrindo as loiras, seu idiota? O que faz você pensar que pode estereotipar as mulheres desse jeito? O que é que tem a ver os atributos físicos de uma pessoa com seu valor como ser humano? São caras como você que impede que mulheres como eu sejam respeitadas no trabalho e na comunidade, que nos impedem de alcançar o nosso pleno potencial como pessoa. Por sua causa e por causa de pessoas da sua laia, perpetua essa discriminação, não só contra as loiras, mas contra as mulheres em geral, tudo em nome desse pseudo-humor. Perplexo e envergonhado, o ventríloco começa a se desculpar: minha senhora, não foi a minha intenção. E a loira, em tom raivoso, interrompe: olha, o senhor, cale a sua boca e fique fora dessa, que eu estou falando com esse rapazinho desprezível que está sentado no seu colo.
Lindomar se mudou da capital do Rio Grande do Norte para o interior do estado e se apaixonou por Lindalva, uma loira estonteante. Oxigenada, é claro. Ai, Lindalva, eu vou preencher o vazio que existe na sua vida. O que ele não sabia era que Lindalva era mais rodada do que pneu de motoboy. Ai, Lindomar, eu só quero fazer sexo depois de um ano de namoro, dizia ela fingindo ser santa. E o tempo foi passando, Lindomar cada vez mais apaixonado e louco de vontade de levar a loira pra cama. Até que finalmente chegou o grande dia. Em um quarto de motel 5 estrelas, eles comemoraram um ano de namoro e finalmente fizeram sexo. A experiência foi um desastre. Na manhã seguinte, Lindalva reclama. Ai, Lindomar, pelo amor de Deus, ontem à noite tu tava tão fraquinho. Pois fique sabendo que eu não senti nadinha. Você disse que queria preencher o vazio da minha vida, mas com esse negocinho desse tamanho não vai dar não. Eu sei, é que quando eu falei que ia preencher o vazio da sua vida, eu não pensei que fosse um vazio tão grande. Sábado à tarde, toca o telefone na casa da loira. Oi, gata. Que tal a gente sair hoje à noite? Eu tô dentro, diz ela toda animada. Pra onde? Eu tava pensando em ir naquela boate onde a gente tomou umas e depois a gente foi pra aquele motel caro, onde eu sempre te levo. Eu quero fazer amor com você até amanhecer, gata. Eu tô dentro, comemora ela. Então eu te pego às 9, como de costume. Tô dentro, mas quem é que tá falando, hein? Em uma segunda-feira, como outra qualquer, a morena chega ao escritório desanimada. E uma colega de trabalho loira pergunta. O que foi, amiga? Por que essa cara? Ai, é que sexta-feira meu marido chegou com um buquê de flores. Ué? Isso não é bom não, mulher? Bom nada. Por causa desse maldito buquê, eu tive que passar o final de semana inteiro com as pernas abertas. Sério? Mas será possível que não tem um vaso na sua casa, mulher? A loira vai buscar o filho na escola e pergunta. Como é que foi a aula hoje, filhote? Ah, mãe, hoje foi legal. Nós aprendemos álgebra. Que bonitinho. Então fala pra mamãe. Como é que se fala bom dia em álgebra? Depois de 3 meses de namoro com aquela loira irresistível e cansado de ficar só nos amassos, o sujeito resolve que daquela noite não passa. Durante um passeio, ao avistar 2 cachorrinhos fazendo sexo, o moço arrisca. Que tal a gente fazer que nem aqueles 2 cachorrinhos? Ah, por mim tudo bem, mas vamos procurar outra rua porque essa daqui eu sou muito conhecida. A loira queria preparar um bolo com o namorado, mas os fósforos tinham acabado. Faz assim, amorzinho. Eu fico aqui preparando a massa e você vai buscar uma caixa de fósforos. E lá vai a loira. Uma hora depois ela volta. Aqui estão os fósforos, amor. Eu só achei na padaria que fica 5 quadras daqui. Legal, já tô com a massa pronta aqui. Agora vamos acender esse fogo. Ué, esses palitos não estão funcionando não, amor. Impossível. Impossível mesmo, porque no caminho de volta eu testei um por um. Você sabe o que é que faz uma loira em uma loja de R$1,99? Pesquisa de preço. A loira estava tendo problemas com a sua impressora e ligou para assistência técnica. Oi, moço, a minha impressora pifou. Ela é colorida ou preto e branco? Nenhum dos dois, moço. Nenhum dos dois? É, ela é meio bege. Pai de 2 gêmeas loiras de olhos azuis, o cara era muito ciumento. Quando elas completaram 17 anos, inventaram de ir numa festa. O pai não queria deixar, mas as meninas já estavam bem crescidas. A mãe encheu um pouco o saco do velho, que ele acabou cedendo, mas advertiu. Ai, não vamos namorar com esse maconheiro vagabundo não, viu? Então as gostosinhas, digo, as meninas saíram. O pai passou horas e horas acordado esperando elas voltarem. Quando o relógio bateu às 5 horas da manhã, elas finalmente entraram. Ai, meu Deus do céu. Me digo, como é que foi essa festa? Namoraram com algum vagabundo não, né? Pai, eu acho que não. O meu, eu tenho certeza que era médico. Médico? É, ele me apalpou a noite inteirinha. Antes que o pai brigasse, a irmã contou a sua experiência. Ai, o meu, eu tenho certeza que era policial. Policial? É, policial. Vocês precisavam ver o tamanho do cacetete que ele tinha no bolso. Música.
tinha três garotas diante de um espelho mágico. Elas se perguntaram o que ele fazia e de repente o espelho disse: "Bom, garotas, eu sou o espelho da mentira. Eu posso realizar um desejo de vocês, mas para isso vocês terão que dizer uma verdade. Dizendo a verdade, realizarei o desejo. Agora, se disserem uma mentira, aí vocês já eram. Eu irei fazer com que vocês desapareçam do mapa. E aí, alguém vai querer?" "Eu quero!" A morena começou: "Ah, eu penso que eu nunca traí meu marido. Sou fiel a ele. Meu desejo é ser rica." De uma hora pra outra, a morena ficou rica. E a ruiva continuou: "Bom, eu penso que eu sempre fui uma ótima secretária e trabalhadora. Meu desejo é ter todos os homens apaixonados por mim e rodeando a minha casa." E o seu desejo foi realizado. A loira, pra finalizar, disse: "Bem, eu penso que..." Assim foi o fim trágico da loira. Desapareceu. Menino, eu tô aqui porque você se esqueceu de clicar no gostei. Assisti o vídeo inteiro, quando chegou aqui você não clicou, não foi? Faça um negócio desse não, clica aí nesse botãozinho, viu? Pessoal, mais uma vez estou aqui para agradecer esse imenso carinho que eu recebo todos os dias de vocês. Os comentários eu leio, eu chego, fico emocionado, gente. Muito obrigado pelo carinho, eu amo vocês. Pra mim, vocês são tudo nessa face da terra. Muito obrigado pela oportunidade que você me dá de entrar no seu lar, de trazer alegria, de fazer você um pouco mais feliz, tentar aliviar a dor, o sofrimento que todos nós passamos. Às vezes você tá com um problema na família, um problema de saúde, um problema sentimental, no relacionamento, você fica triste, aí vem essas piadas para lhe alegrar. Eu agradeço muito a oportunidade que você me dá de entrar no seu lar e levar alegria, mas eu agradeço primeiramente a Deus por me conceder esse talento, por me ajudar, por me dar inspiração para fazer isso, a motivação para continuar fazendo isso para vocês. E se você gosta de verdade, não se esqueça, clica no gostei, assiste os vídeos até o final, que você me ajuda bastante, motiva, porque quando eu vejo o resultado, eu, caramba, eu vou trabalhar mais. Quando você trabalha, se esforça e não vê resultado, você acaba desanimando, e não é isso que eu quero levar sempre novos conteúdos, procurar sempre me inovar para trazer o melhor para vocês. Se você gosta, se você apoia o canal, faça sempre isso, curta, compartilhe, manda pros seus amigos, que você vai estar me apoiando. Quanto mais você me apoiar, mais eu vou me inspirar para trazer alegria e diversão para vocês, tá certo? Muito obrigado mais uma vez. Eu vou deixar aqui em cima vídeos recomendados para você assistir. Assista, que eu tenho certeza que você vai gostar, tá certo? Dito tudo isso, um forte abraço, que Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Não se esqueça, domingo tem vídeo, viu? Contando um pouco da minha história, da minha vida. Então você vá lá e assista ele, tá bom? Forte abraço, fiquem com Deus. Fui!